Aí deu, hein? Pegar um zoom. Olha aí. Não, mas Maurinho, vou ter que dividir meio a meio agora. Vamos juntos aí, pessoal. Deixa o like, se inscreva no canal. Vamos juntos na aventura. Olha que impressionante, pessoal. Olha que legal. Rob é fantástico, né? Você conhece um monte de coisa do nosso país. Vamos lá. Olha que legal, pessoal, as florzinhas de trevo, ó. Bonitinhas. Se alguém achar um trevo de quatro folhas, marca aí pra mim, ó. A hora do vídeo. Plantação de trevo aqui, pessoal. Olha que legal, floresta de trevo. Olha, esse aqui é um ponto feio também, né? O que você acha, ó? Pô, bacana, hein? Ó, uma cascatinha aqui, ó. Próxima vez a gente vem aqui, galera. Olha só. Ó, Adelson, Rob do Ouro, ó. Se achar algum ponto aí, você marca pra nós aí, ó. A hora do vídeo você avisa. Não bateu a numeração que eu quero. Olha, então você tá, vai procurar pepita aí no modo ouro do Equinox aí. Aí chegamos no local aqui, ó. E da Leste achou um ourinho aí, pessoal. Vamos achar o nosso aqui. O garimpo do da Leste aqui. A chácara do vô dele. Aqui. Vamos começar a bater aqui. Da Leste vai achar, da Leste vai. Especialista. E você vai na cachoeira ainda hoje? Se puder. Bom, aqui só tem pedra recente, ó. Não tá pedra velha. Pedra de rio? É, não tá pedra de rio. Vamos finalmente aí. Pontinho? Quero ver se eu consigo isolar isso. Nossa! Então, os pontinhos já deu aí, beleza. Olha aí, pessoal. Olha, ó. Vida Leste achou aí a pontinha. Olha ali, ó. Bem na pontinha ali, pessoal. Olha aí, olha aí. Aê! Olá, exercício. Bom que a gente emagrece. Umas pedras diferentes aqui. Esse lugar é muito antigo. É a época dos escravos, esse rio aqui. Olha só. Umas pedrinhas bonitinhas aqui do meio. Vou ter que levar para casa uma amostra para dar uma olhadinha melhor. Para polir essas pedras, né? Olha que legal. Mas sabe que é gostoso ter contato com a água assim, né? Pé na areia. Por uma meia hora, assim, até vai. Agora duas, três horas aí. Umas pedras bacanas, né? Difícil. Pra quem fica na cidade, assim, ter essa oportunidade, assim, é assim, muito bom, muito relaxante. Agora que eu tô descansado, é relaxante, viu, pessoal? Parece que morri ali, né? Cavando ali, né? Vou bastante, não saiu ouro ali. Você tem que acreditar aqui. Tem que acreditar. Se você não tiver fé, não sai. E se não tiver, também não. E se não tiver fé, também você não enxerga. Tem que ter fé. É que nem aqueles detetores iônicos, sabe? Tem que ter fé. Senão não funciona com você o detetor iônico. Ah. Bacana essas pedras, né? Deixa eu levar umas pedras pra minha filha lá. Pra brincar. Levar as pedras pra brincar de Cinco Maria. Não é certo? Sei lá, nem lembro mais, faz tanto tempo. Pior que hoje em dia ninguém nem sabe mais o que é isso. Não sei se é cinco. Agora eu ainda me confundiu se é cinco. Acho que é sete, Maria. São algumas pedras ali, ó. Ali, redondo, no corte, vê. Você pega uma, joga pra cima e pega a outra, enquanto a outra tá no ar. Pegou, jogou, pegou.
E vai fazendo assim, daí você vai com duas, joga pra cima as duas e pega a outra. Joga. É sim! Não é, porque eu nunca brinquei com isso aí. Olha aí. Olha aí, Adelson. Olha aí. Tá ficando bonita a cor, Adelson. Olha aí, pessoal. Esses degraus aqui, pessoal. Ó, preto, preto, preto. Areia branca. A gente vai tirando. Uma coisinha dourada aqui já. Tem algo douradinho aqui, ó. Ó que legal, ó. Tem um pontinho dourado aqui. Legal, legal. Metal, ó. Opa, chama, ó. Acho que foi achado, ó. Ali, ó. Ponta ali, Dadas. Ah, tá cheio. Tá, é só não sombrear ele aí. Eu não sombrear muito, hein. Tem mais ou menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá cheio de pozinho aí. Tá cheio. Opa. Tem muito pozinho. Ali, pessoal. Olha ali as fagulhinhas. Achamos. Aê. Só essa parte da areia negra aqui já. Então, Indalécio. Acho que ali tem ouro, né, Indalécio? Claro que tem. Ali, ó, tem, ali, ó. Ali, ó. Dentro da bacia tem ouro. Aqui, ó, pessoal. Pegamos tudo do fundo aqui. Lugar que a Alessia achou. Aqui tem ouro, ó. Já achou já umas fagulhinhas ali. Em casa a gente vai achar melhor. Vou mostrar pra vocês aí, pessoal. Mas olha que lugar legal, pessoal. Olha que bacana. Muito olha bacana. Cantando, hein? Olha, pessoal. Muito legal. Vamos voltar aqui, hein, Alessia? Claro. Atingindo 5 mil likes no vídeo e nós voltamos, hein? Voltamos aqui, pessoal. Beleza. Agora é a verdade, vamos ver, nós temos três amostras que eu peguei nos vídeos, né? Pra ver que são as três amostras, né? Na chácara lá do Idalécio, ele já achou umas fagulhas de ouro, que a gente teve no vídeo agora. A gente tem aqui no riozinho da mina de ouro. E por final, pela última lá da Mata Atlântica. Lá do local secreto da Mata Atlântica lá. Até hoje eu não batei, hoje eu vou batear. Então, pra concluir, são três amostras, né? Tá tudo pronto aqui. Vamos aqui nesse... O cantinho aqui que tem a bica, já fizemos nossa adaptação com a minha mini calha. Então vamos colocar as amostras aqui, né? Aproveitar que a mini calha faz a bateia pra gente. E o que sobra a gente tem a bateia americana, tá ali embaixo, né? A gente passa a bateia americana aqui pra bateia colonial. E vamos ver se a gente consegue o que a gente pegou nos últimos três rios que eu visitei aí. Lá do rio da mina. Aqui para dissolvendo aqui. Então mostra a barrenta. Vamos deixar aqui, vamos ver só. Já aparecendo algumas pedras aqui. Vamos deixar separando, separado. Aqui. Cascalho. Pedra de construção. É, não tem muito. O que a gente vê aqui, pessoal, não tem com pedras de rua. Realmente não tem muita parte de cerâmica. Muito lixo da estrada que cai lá, sabe aonde? Ó, dá pra ver, ó. Ó, aqui tem uma pintinha aqui, ó. Olha. Tá vendo ali, mãe? Aqui, ó. Tem uma pintinha ali, ó. Bem pequenininha. Douradinha ali, tá? A mostra tem local secreto lá na Mata Atlântica. Esse aqui eu tenho mais fé. Já saiu um pontinho de ouro lá no Rio da Mina, né? Esse aqui eu tenho mais fé. Vamos lá. Esse aqui eu tenho fé. Esse aqui da Mata Atlântica que estava mais com esperança de aparecer alguma coisa. No final decepcionou, não teve nada. Tem alguns pontinhos aqui, mas dá pra ver que eles são muito leves, né? Eles são douradinhos, mas eles são leves, flutuam. Se fosse ouro, ficava no final aqui, ó. Mas no final não tá ficando nenhum pontinho de ouro. Vamos pro último lá, vamos pro último, velho. Lá de Campo Largo, lá que fica o Idalécio. Tem bastante amostra, mais que as outras aqui. Ele achou ouro lá. Vamos ver, aqui tem alguma coisa. E as pedrinhas são bem diferentes, olha a qualidade das pedras, né? Dá pra ver que o rio é diferente, ó, dos outros.
Interessante, hein, Mauro? Pedrinha mais amarelinha, né? É, bem diferenciado. Nos finalmente aqui, deixei já o tempão pra água limpar o que sobrou. Vamos pegar isso aqui também. Na verdade tem todo o resto das outras que estão aqui. Vamos dar uma lavada aqui na cara, né? Vou fazer assim. Deixa eu tirar ela aqui. Vamos lavar aqui dentro. Outro. Aí. Acho que aí deu. Vamos ver. Opa! Tô vendo alguma coisa aqui. Ô, Mauri, olha aqui! Mauri! Saiu. Olha aqui, rapaz! Porra. Olha aqui, cara! Não é que saiu mesmo! Olha aqui, rapaz! Olha aqui! Cara, esse aqui tem que ser, cara! Olha ali! Olha o urinho aí! Nossa senhora! Olha só! Bastante ainda, hein? Olha, rapaz! Olha aí! Você tinha visto assim, Mauri? Olha o urinho! Rapaz, olha! Cara, e a gente achando que aquelas piritas, sei lá, aqueles brilhos eram ouro. Olha isso aqui! Olha só! Olha aí, Dalécio! Olha lá no riozinho, lá do tua chácara, do teu voo lá! Porra! Bastante, hein? Olha, cara! Tem bastantinho aí! Nossa senhora! Nossa, aí deu, hein? Pegar um zoom. Olha aqui, aí! Não é, Mauri, vamos ter que dividir meio agora, Mauri. Vamos rachar isso aí, né? E aí, pessoal, olha aí, ó. Agora até o Ari, ó. Até o Maurício se animou aí, pessoal. Aí, ó. Aí pegamos o resto aí, do que tinha. Depois que eu achei, até o Maurício se animou aí procurar. Isso. Vamos ver. Vamos ver. Essas maiorzinhas podem empurrar, tirar, né, mano? Vamos ver se... Vamos ver se aparece também. Finalmente ali. Agora dá pra ver bem aqui, ó. Bastante, hein? Consegue. Bastantinho, olha aí. Ó. Olha aí. Tudo isso aqui, ó. Beleza. Pontinha de ouro, beleza. Hein? Aí sim. Beleza, Mauri. Beleza. Ó, vamos voltar lá. Bem no meio é onde o principal do Dalécio. Deixa eu bater aqui no final. E aí, mano? Agora que eu vou fundir. Deu um sinalzinho, hein? Agora vai. Aí, achamos o veio. Valeu. Vamos lá. Nossa. Minúsculo. Profundo aqui. Ó. Vai. Beleza. Show. Show de bola, hein? Tá aí, bicho. Tá aqui o bicho. Vou bater. Vai, vai. Lava. Lava. Fugido. Ó, pedra normal, pedrinha. Deixa. Louco! Ô, oh, que isso? Que é isso? Olha que isso aqui. Olha, é que a pepita? Uma pepitinha. Ah. É uma pepita, mas essa aqui é de estimação, não é do violão. Beleza, Andréa?
Um abração, pessoal, se inscreva no canal da Andréia lá. Ó, meu desafio é aparecer uma pepita. Trouxe ela. Essa é a pepita da sorte, estimação. Beleza, Andréia? Beleza, Nelson? Show. Um abração pra vocês aí. Pessoal, se inscreva no canal, curta o vídeo. Até a próxima aventura.